invisível na pessoa assim. Leva pra mim assim. É coisa muito linda. Eu me acho incrível quando você olha pra mim. Mas eu penso o tempo inteiro e até todo desespero. Penso que eu sei ela. Eu penso que ela me abraçando convencível sem curar. Até o radar tirou a foto. Se nós tivesse de moto, não pegava nada. Abraço meu parceiro Luiz Produções, lá de Cascavel. Tamo junto, irmão. Alô, 7 gravações.